salada de palmito, torta de palmito, salgadinho de palmito, pizza de palmito. Dá-lhe palmito. Às vezes a gente nem percebe, mas esse alimento está em toda parte. O problema é na hora de abrir a embalagem. Às vezes tem que chamar o vizinho, o maridão, né? Sem contar aquela verdadeira loteria na hora de escolher. Será que tá bom? Será que tá macio? Saiba agora tudo que é mito e verdade sobre o palmito. Um alimento que está nos mais diversos pratos. Palmito é maravilhoso, conserva em molhos, pastéis, enfim, é muito bom. O Brasil é hoje o maior produtor de palmito do planeta. É responsável por 85% da produção mundial. Cru para comer em salada e o melhor que tem é você fazer um churrasco de palmito. Versátil e nutritivo. O palmito é um alimento interessante por causa do seu baixo índice calórico. No palmito a gente encontra ferro, magnésio, o potássio, que é muito importante. O ferro ajuda a combater a anemia. O magnésio fortalece os ossos. Já o potássio ajuda a manter a saúde dos músculos. O palmito tem origem na América Latina. A iguaria era muito apreciada pelos nossos índios e logo encantou os colonizadores. O palmito é a parte comestível do caule de algumas espécies de palmeira. Nós temos no mercado 5 tipos de palmito. O palmito açaí, o palmito juçara, o palmito pupunha, o palmito palmeira real e a guariroba. A diferença é a procedência da planta mesmo. Em termos nutricionais, não existe uma diferença significativa entre eles. Na produção, aproveita-se apenas 10% de cada palmeira. E além disso, no caso da palmeira juçara, depois que o caule é cortado, a planta morre. O problema não para por aí. As palmeiras demoram para se desenvolver. São cerca de 12 anos até que ela cresça por completo. A palmeira juçara chegou a cobrir mais de 1 milhão de metros quadrados da Mata Atlântica. Mas por causa da exploração ilegal de palmito, hoje está ameaçada de extinção. Ó, por isso é importante, antes de comprar o palmito, procurar aqui no rótulo um selinho de qualidade, que é esse aqui, ó. Ele garante a procedência desse palmito, garante que não foi roubado nem retirado de uma mata nativa, por exemplo. Ele veio de uma área específica de plantio, onde vai ser feito também o replantio, sem nenhum prejuízo para a natureza. Então, conferiu aqui, tem um selinho de qualidade, de procedência e tal, pode comprar o palmito e abrir tranquilamente. Peraí. Ó, nem sempre é fácil abrir o palmito, né? Mas fica tranquilo, a reportagem não acabou ainda não, viu? A gente vai conseguir abrir daqui a pouco. É. Normalmente peço pro porteiro abrir. Ai, você mora em prédio, tem que descer lá embaixo na portaria para pedir ajuda? Sim, a gente já fez isso várias vezes. É? Tem um selinho, senhoras e senhores. Ai, é difícil. É um momento de muita expectativa. Você pode me ajudar? Ainda não, tô fazendo a reportagem, senão eu te ajudaria com o maior prazer. É preciso usar muita força para abrir um vidro de palmito. Mito ou verdade? Mito. A professora de gastronomia, Beth Carneiro, ensina. Com cuidado, apoiando numa tábua, você vai colocando a faca, tirando ó, o ar. E aí eu abro o meu palmito. Responda rápido. Qual é o seu truque para escolher um bom palmito? Dou uma olhada assim para ver a cor dele. Ó. Por exemplo, isso aqui tá com uma aparência ótima. O caldo não tá muito amarelado. Prestar atenção, a cor da água da conserva é importante. Mito ou verdade? Verdade. Ela pode estar um pouco mais amarelada, um pouco mais clara, mas ela tem que estar límpida, transparente e não pode ter espuma. Esta sanitarista explica que é fundamental comprar embalagens lacradas e que não estejam com a tampa estufada. Isso pode indicar a entrada de ar e
consequentemente, a contaminação do alimento por bactérias. A origem do palmito é outro ponto importante. Apenas alimentos certificados por órgãos regulamentadores estão livres do botulismo. O botulismo é uma doença que atinge o sistema nervoso central do ser humano. Ele pode paralisar os músculos do rosto e do corpo e, em casos mais graves, levar à morte. Além dos cuidados com a saúde, também tem gente que usa alguns truques de olho no sabor. Como saber, por exemplo, se o palmito está macio? Há quem aposte no teste do vidro, aquele em que você chacoalha o palmito dentro do pote de um lado para o outro. Se ele fizer barulho, é porque está duro. Mito ou verdade? Mito. Chacoalhar o vidro de palmito não vai ajudar você a descobrir ali no supermercado se ele está macio. Isso você só vai descobrir a hora que abrir e partir. Torta, pastel, empadinha de palmito. O sabor suave transformou o alimento num coringa da cozinha. Antes o palmito só era servido em salada. Hoje ele é servido como guarnição, como salada e como prato principal. O palmito é um ótimo substituto da carne em recheios. A gastróloga Beth Carneiro ensina uma receita capaz de agradar até quem diz que não gosta muito do alimento. Uma lasanha de palmito. No lugar da massa de lasanha, um palmito assim, cortado bem fininho. O molho é tradicional, carne moída e tomate. Na hora da montagem, é preciso cuidado, porque as fatias são delicadas. Ela é tão fininha que ela vai se desfazendo. Mas é muito saborosa. E a gente finaliza agora aqui com umas fatinhas de queijo. E agora vamos levá-la no forno. Lasanha pronta. E quem vai experimentar esse prato são duas irmãs bem exigentes. A Bia, de 10 anos, e a Bruna, de 4. Recebi aqui a lasanha. Aparentemente, ela parece uma lasanha comum. Tá com uma cara ótima, por sinal. A irmã Bruna, de 4 anos, é meio desconfiada. Eu não gosto. Por que você não gosta? É gostoso. Você quer, Bia? Um pedaço? Então corta um pedaço pra Bia. Percebeu alguma coisa de diferença? O que você percebeu de diferença? Pode falar. Palmito. Tem aí? Tá gostoso? Uhum. Uma receitinha que todo mundo gosta, em uma versão mais saudável e com palmito, claro. O chefe de cozinha Sean veio da Nova Zelândia e se encantou com a paixão dos brasileiros pelo palmito, principalmente no pastel. A receita dele começa refogando os ingredientes do recheio. A gente vai incluir o principal do palmito. Aí entram tomate, e a farinha de trigo com um pouquinho de água para dar liga. Cream cheese light, que vai substituir o catupiry, né? Para ficar mais saudável. Exato. E aí tem outro segredo. A massa do chef é para pastel assado, vendida em supermercados. Nada de fritura. Então, pastel de palmito assado, com uma ótima aparência, né? É. Um aroma. Metade pra mim, metade pra você. Metade, metade. A pupunha é um dos tipos de palmito mais vendidos no Brasil. Apesar de acharem que não é palmito, é sim. A pupunha é extraída dessa árvore, a pupunheira. Típica da região amazônica, essa planta pode medir até 20 metros de altura. O cultivo para a extração do palmito pupunha tem muitas vantagens, como explica este pesquisador da empresa brasileira de pesquisa agropecuária, a Embrapa. Quando você planta a pupunha, 18 meses após o plantio, você já
pode efetuar o primeiro corte. E a cada 6 meses você pode efetuar um corte. É por isso que os agricultores têm dado preferência à pupunheira. Para se ter uma ideia, o palmito extraído da palmeira do açaí só pode ser retirado depois de 4 anos do plantio. Além disso, a pupunha não escurece tão rápido quando entra em contato com o ar. Olha só a diferença do palmito açaí, por exemplo. Isso significa que, em boas condições de armazenamento, a pupunha pode durar até 14 dias. Já o açaí precisa ir para a indústria logo após a extração, senão apodrece. Uma grande vantagem desse palmito é que ele pode ser consumido assim, in natura, e tem mais tempo de prateleira. E para completar, ele também é bem mais adocicado. E ele é mais macio, ó. Com tantas vantagens, muita gente já sabe bem qual palmito escolher. É o da pupunha, que é mais doce, é maior, é mais macio. A guariroba ou gueiroba é daquele tipo de comida que divide opiniões. Não, não gosto, é muito amargo. Adoro guariroba. É amargo demais, mulher. Dá amargoso. A chefe Gislene garante, tem uma receita com guariroba para conquistar qualquer paladar. É o prato mais pedido aqui, é o frango caipira e a guariroba. Quando a guariroba está assim, in natura, o preparo é mais trabalhoso. Gislene descasca toda a planta e corta em filetes, que ficam numa mistura de água e sal. Em uma panela, a chefe coloca água, refoga os temperos e acrescenta a guariroba. Em outra, mistura alho, açafrão, colorau e o frango caipira. O toque final é dado com pimenta, cebolinha e sal. Você pode vir com a guariroba crua. Confesso, eu sou do time dos que não gostam, mas eu não vou fazer uma desfeita dessa com a Gislene, eu vou provar o prato dela, tá aqui ó, frango com guariroba, obrigada. Gostei. E o segredo para ela não ficar tão amarga, qual é? Você deixa ele cozinhando bem no fogo, bem brando, né? Porque ele vai misturando o sabor do frango com o sabor da guariroba. Mudei de opinião. Manter o corpo em forma, a pele bonita e o cabelo saudável, assim como o da Gabi, não é nada fácil, né? Você começou a trabalhar muito cedo como modelo, né? Qual foi o trabalho mais importante que você já fez? O que eu nunca vou esquecer, que foi uma experiência maravilhosa pra mim, foi o trabalho que eu fiz com a Gisele Bündchen, que eu fui filha dela no comercial. E para quem não tem tempo a perder, a saladinha vira o prato rápido e prático para sustentar tanta beleza. A salada que eu mais faço é com palmito, tomate e alface. Eu acho que o palmito ele dá mais uma graça para a salada, ele tem um gosto saboroso. E olha que a Gabi não passa fome, não. Geralmente eu como com ovo, às vezes com bife. Palmito é um alimento que ajuda a emagrecer. Mito ou verdade? É verdade. O palmito, ele tem um baixo valor calórico, então em 100 gramas de palmito a gente tem apenas 25 calorias. E como vida de modelo não é fácil, a Gabi já termina o jantar pensando no dia seguinte. Sabe qual que é o segredinho dela? Marmita de palmito que ela leva todos os dias para os ensaios fotográficos. Na hora de consumir o palmito em casa, alguns cuidados ajudam a afastar os riscos à saúde. Por exemplo, você aí, lava a embalagem antes de abrir? Não, para ser sincero, não. Só um pano com álcool, né? Água e sabão. Essa é a melhor receita para evitar que a sujeira do vidro contamine o palmito.
Já quando o assunto é lavar o próprio palmito, aí eu passo uma água filtrada. É necessário mesmo lavar o palmito antes de comer? Mito ou verdade? Mito. Não é necessário lavar o palmito antes de consumi-lo. Basta tirá-lo da embalagem e acrescentar a receita. Algumas pessoas acreditam que o palmito deve ser fervido para afastar o risco de botulismo. Porém, todo produto certificado passa por esse processo de fervura antes do envase. Mas ferver o palmito é recomendado por outro motivo. A gente elimina as toxinas e a gente também tira o excesso de sódio desse palmito. O ideal é consumir toda a conserva de uma vez. Se não tiver jeito, guardar por apenas um dia. Na grelha, carnes suculentas e palmito. Será que essa combinação funciona? Três fãs de churrasco vão tirar a prova. Creole, Parreirito e Chonadão. Esse é o trio do Brasil. Olha, gente, a reportagem sobre palmito tá gostosa demais, né? Mas agora é hora de um pouquinho de sertanejo de raiz. Por que você não passa lá? Por que você não passa lá? Creone e Parreirito foram integrantes do trio Parada Dura. E eu também voltei. Mantendo o estilo do sertanejo raiz, o trio do Brasil anda com a agenda cheia. E deixei. A agenda nossa agora, os velhos que tá... Precisa tomar remédio, porque tá viajando muito. Mesmo assim, dá tempo de se reunir para apreciar boa música e comer bem. Sempre fui tão controlado e apesar de ocupado, não faltava em compromisso. Hoje... Agora, será que essa turma do sertanejo de raiz já comeu palmito na brasa? Chonadão, já viu isso, palmito na brasa? Na brasa não, mas não? O Creone é que é o expert da cozinha de nós três aqui. Já na brasa, já viu, Creone? Você acredita que é a primeira vez? É a primeira vez. Já que o palmito é uma novidade, vamos deixar o preparo com quem tem. Joélio é o nosso churrasqueiro. Para o trio do Brasil, ele preparou um palmito pupunha assado na brasa. Bife ancho para completar. E olha, para o palmito ficar no ponto, não pode faltar paciência. O pupunha é embrulhado em papel alumínio e fica até 4 horas na churrasqueira. Enquanto isso, a gente espera com essa cantoria boa. Eu quero que arrisque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Gente do céu, a música tá boa demais, mas o estômago tá roncando. Tá precisando, ô, Joel, que hora que vai ficar pronto? Tá pronto. Tá pronto? Ô, notícia boa. Olha que lindo! Depois de pronto, o palmito é cortado ao meio para tirar a casca. Apenas esse miolo macio é servido com um tempero a gosto. Não manda cantar agora, não. Até o Chonadão, que não era assim tão fã de palmito, se rendeu. A partir desse aqui, eu vou ter que colocar isso aqui lá na minha casa. Nós somos andorinhas que volta e que vem à procura de... Saiba mais sobre mitos e verdades dos palmitos. E veja vídeos exclusivos na nossa página na internet. Acesse r7.com/domingoespetacular.